Olá pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E para a nossa receitinha, vamos estar precisando de 3 batatas médias. Já estão cozidas minhas batatas, vocês estão vendo que está saindo até fumaça. Agora, com o auxílio de um garfo, vamos amassar nossas batatas completamente, tá, meus amores? E se você não é inscrito no canal, já se inscreva, deixe seu like e aperte o sininho para receber todas as nossas notificações e ficar por dentro das nossas receitinhas. Agora vamos adicionar uma pitada de pimenta do reino a gosto. Uma pitada de cominho e também meia colher de chá de orégano. Vamos adicionar também 2,5 colheres de bacon ralado. Meus amores, vou estar deixando aqui na descrição os canais parceiros do meu canal e também os canais que eu gostaria de indicar, vou estar deixando lá nos comentários. E o versículo que eu quero deixar para vocês se encontra lá em Coríntios 2, 5:17. Portanto, quem está em Cristo, nova criatura é. Eis que as coisas velhas se passaram e eis que tudo novo se fez. Vamos adicionar também 100 gramas de queijo parmesão. Vou adicionar aos poucos. E também 1,5 colheres de amido de milho. Vou adicionar uma agora e depois adiciono a outra. Eu já cozinhei a batata com um pouco de sal, mas eu vou colocar mais um pouquinho de sal. Lembrando, meus amores, que receita completa vai estar aqui na descrição do vídeo para facilitar vocês. Eu vou estar deixando aqui também a minha playlist. Para quem puder me ajudar colocando para tocar, eu vou agradecer muito para estar me ajudando na monetização do canal. Agora vamos adicionar outra metade do amido de milho. E também a outra metade do queijo parmesão. Meus amores, essa massa ela fica muito gostosa. Vocês podem usar a criatividade, usar ela como torta, fazer bolinhas para poder fritar. É muito gostosa, gente. Eu vou fazer ao forno, mas vocês podem usar a criatividade e fazer o que vocês quiserem. Eu adicionei também um pouquinho de salsa e cebolinha. Agora vamos pôr a mão na massa, vamos estar sovando essa massinha um pouquinho. É somente um pouco mesmo, só para ela pegar mais consistência. Agora, meus amores, eu vou estar formando as nossas batatinhas, moldando elas para poder estar levando ao forno. Vocês podem usar, gente, a criatividade de vocês. Podem fazer da forma que vocês quiserem. Mas podem fazer que essa massa é deliciosa. Então, meus amores, eu fiz assim, vocês estão vendo? Vou fazer todas, depois eu volto para mostrar para vocês. Então, eu já fiz as nossas batatinhas, olha como é que rendeu bastante. Agora eu vou levar em forno pré-aquecido 180 graus por 20 minutinhos. E esse tabuleiro tá untado com óleo, tá, pessoal? Já ficaram prontas as nossas batatinhas, olha que coisa linda. Tá muito cheirosa,
e muito gostosa essa batatinha, gente. É muito boa, vocês podem usar, fazer como petisco também, vocês vão gostar muito. Vou estar adicionando um pouquinho de ketchup aqui, pra gente poder estar experimentando. Gente, muito boa mesmo essa batata, tá muito saborosa, tá demais, gente. Então, meus amores, essa foi a receitinha de hoje. Se vocês gostaram, deixa o seu like, o seu comentário e compartilhe nas suas redes sociais. Obrigada por assistir até o final e tchau, tchau, até o próximo vídeo.